Olá, meu nome é Marcos, eu tenho 36 anos, sou médico e atuei na linha de frente da Covid-19. Foram momentos difíceis, tanto para mim quanto para o Léo, meu companheiro. A Covid chocou o mundo. O nosso relacionamento não pode chocar você. Se isso te incomoda, você tem algum problema. Nossa orientação só diz respeito a nós. Homofobia é crime. Denuncie.